Não. Tomara que não chova. Tem que só pelo menos assim. Chegando na cidade de Orishimina. Nosso destino final. Aqui é a cidade de Orishimina, no Pará.
Saímos praticamente 11h30 lá de Manaus, de ontem. Estamos chegando 15 para meio-dia, aqui em Oriximiná. 24 horas de viagem praticamente. Tem um barco dos parentes ali, ó, Tavares. Ali, ó. Vem com o negócio. Ali, aquele negócio lá, aquele lá, sabe? Pra você ver. Pera aí. Chegando em Oriximiná. Isso aqui é o Ferryboat Cidade de Oriximiná 4. Ah, porque eles tiraram o curral da rua, aí que era muito fácil, quando a gente fazia o mais lá da rua. Chegamos, graças a Deus, tudo na paz, tudo tranquilo, viagem muito boa. Lá, ó, aquela parte de Oriximiná ali, ó, tá alagado lá, ó, a cheia foi muito grande, ó, tá muito cheio ali, ó.
Só essa parte que é um pouquinho mais alta aqui que ainda tá. Que não alagou. Mas pra ali, bem ali assim, ó. Tá tudo alagado ali, ó. Ainda. Pra lá, pra ali é o centro. Pra ali. É o centro. Tá alagado lá.